Beleza? Grava nós aí, Jacó. Jacó. Raimundo, vou ver lá, hein? É barraca aqui, é barraca, no. E quem que é barraca aí? Faz um chapazinho aí, velho. Canhão, aqui. E aí, mano, é churrasquinho, é cerveja. Coca-Cola. Aqui é o Point. É o Point. É o lugar do Fuxico. Ah, beleza, velho. Barraca do Canhão, mano. E, ó, já tá nos preparativos aí, ó. Calabresa. Aí, ó, fiz o pneuzão aí, tá bonito, hein, mano. Acaba isso aí? Se Deus quiser, acaba assim. Carbonio. Valeu, velho. Obrigado. É, mano. Toda a infra aí, velho. É nóis. Barraca do Canhão aqui, mano. O ponte do lado do campo. A galera faz a sua boquinha, toma sua cerveja, hein, meu. Só sangue bom, é nóis.